Olá, meus amores, tudo bem? Nessa videoaula de hoje, nós vamos aprender a fazer esse lindo tapete. Gente, olha que lindo esse tapete que fica. Muito simples, muito fácil de fazer. Esse tapete foi criado mais pensando nas iniciantes também, né? Que estão iniciando agora seus crochês e ainda não tem uma base, não sabe, não tem experiência. Então, esse foi focado nessas meninas, né? Nesses meninos também que tá entrando agora a começarem a fazer crochê. Então, são pontos simples. Eu não vou colocar flor nele, vai ficar assim mesmo, tá? Esse modelo. E vou usar nesse tapete, gente, uma linha que aqui é um sonho, tá? A linha é macia, você vai fazendo o crochê e a linha vai deslizando na sua mão. Muito boa essa linha, muito bom de trabalhar. O tapete fica super lindo. Olha como fica bonito o tapete, tá? Então eu vou usar nesse tapete a linha barroco, mas colo, tá, gente? Ó. Eu vou passar aqui o número, mas vou deixar também na descrição do vídeo. A cor é 6823, 6823. O lote é 517397, tá? Esse é o azul clarinho e tem o azul mais escuro também, barroco mascolo, da Círculo, tá, gente? A cor desse aqui é 2859. Tá? Olha a cor aqui, ó. E o lote 544355. Para fazer esse tapete, você quer fazer na mesma cor, é só você comprar com esses números aqui, a cor e o lote, tá? E também vamos usar a agulha círculo 3,5, tá? E uma tesourinha para nós confeccionar esse tapete. Para encontrar esses produtos da Círculo, você vai encontrar em todos os armarinhos mais próximo aí da sua cidade, mais próximo da sua casa, aí na sua cidade, tá? Todos os armarinhos tem. E também você encontra no site da Círculo, que eu vou deixar abaixo, tá? Para você entrar em contato se quiser comprar pela internet. Ou, como eu já disse, em todos os armarinhos da sua cidade você vai encontrar produto da Círculo, tá? Olha, muito bom esse produto, essa linha, muito boa de trabalhar com ela. É uma linha macia, então você vai fazendo, ela vai deslizando na sua mão, ok? E esse tapete tá medindo 85 centímetros por 70 de largura, tá? Então ele mede 85 centímetros de comprimento e 70 de largura, tá? Ele é um tapete bem largo, muito bom, vai ser muito útil para você colocar no banheiro, no box, colocar na entrada da casa, colocar no pé da cama. Esse trabalho aqui, essa linha, ela não escorrega, ó. Tá vendo? Ela não escorrega, mesmo sem passar antiaderente nela, ela não escorrega, tá bom? Então vamos iniciar o nosso tapete. Então, vamos iniciar o nosso tapete. Muito simples de fazer, tá? Qualquer um pode fazer, qualquer menina que tá iniciando pode fazer. Então, vamos iniciar aqui com a nossa correntinha. Vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 16, 17, 18, 19, 20 e 21. Agora eu vou contar aqui, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntes e vou fazer um ponto alto. Ó, veja que ficou esse espaçozinho. Agora eu vou contar, fazer mais um ponto alto e vou fazer mais um ponto alto. Ficou então o bloquinho, veja. De três pontos altos, uma corrente, pulo uma corrente de base e vou no próximo ponto com um ponto alto. Vou fazer mais um ponto alto e no próximo corrente mais um ponto alto. Nós vamos trabalhar bloquinho de três pontos altos, uma corrente, pulo uma corrente de base,
Vou no próximo fazer um ponto alto, mais um ponto alto e mais um ponto alto. Agora eu vou fazer mais uma corrente, vou pular uma corrente de base, vou fazer aqui um ponto alto, mais um ponto alto e mais um ponto alto. Vou fazer uma corrente e na última correntinha nós vamos fazer um ponto alto. Então, ficou aqui a nossa base do tapete, tá? Então, veja que vai ficar um tapete lindo, gente. Nós vamos passar aqui para dentro com um ponto baixíssimo. Agora, aqui nós vamos subir uma, duas, três correntes e vou fazer aqui três mais dois pontos altos, ó. Tá? Aqui eu vou fazer duas correntes. E mais três pontos altos aqui dentro. Opa. Puxa o fio. Três pontos altos. Mais duas correntes. Mais três pontos altos, tá? Agora mais duas correntes, ou só mais uma corrente, né? E vamos trabalhar agora os bloquinhos, ó. Aqui pode ser duas correntes, gente. Para não ficar o canto muito repuxado. Agora vamos trabalhar o bloquinho de três pontos altos, veja. Tá vendo? Vai ficar assim o nosso canto, né? Agora nós vamos trabalhar em todo o espaço vazio, nós vamos fazer, ó, aqui três pontos altos também. Duas correntes, no próximo bloquinho, três pontos altos. Duas correntes. Aqui no finalzinho, nós vamos fazer. Aqui, gente, é uma corrente só, tá? Eu vou ter que desmanchar pra gente fazer só com uma corrente. Só os cantos que a gente vai fazer com duas correntes, tá? Vocês me desculpa aí, que eu esqueci dessa. Só uma corrente. Três pontos altos. Uma corrente. No próximo, não fica aquele tapete com o ponto muito aberto. E fica feio o trabalho. Ó, três pontos altos, uma corrente. Três pontos altos, uma corrente. Agora chegamos no canto. Vamos fazer três pontos altos. Duas correntes, tá? Só no canto nós vamos fazer duas correntes, ok? E mais três pontos altos. Mais duas correntes. E mais três pontos altos. E aqui nós vamos formar o nosso canto do tapete. Isso, ó. Fizemos igualzinho aqui, ó. Tá?
Então, já é o cantinho do tapete. Agora, nós vamos fazer uma corrente e vamos continuar aqui no nosso bloquinho, ó, de três pontos altos. Essa linha tá agarrando toda hora. Uma corrente no próximo bloquinho de três pontos altos. Uma corrente, próximo bloquinho de três pontos altos. Uma corrente, próximo bloquinho de três pontos altos. Uma corrente, e agora nós vamos fazer o seguinte, ó. Nós vamos emendar aqui, ó, tá? Pra gente fazer, ó, fechamos a carreira. Agora você veja, vocês vejam que tem aqui, ó, tá vendo? Já formou o tapetinho quadrado, tá vendo? Ó, aqui os dois, ó, e aqui os dois, tá bom? Agora nós vamos fazer o seguinte: nós vamos começar agora aqui dentro do leque. Ó, vamos subir agora com ponto baixíssimo. E vou passar aqui dentro desse aqui, ó. Aqui eu vou subir três correntes e vou fazer aqui um leque, tá? Que é três pontos altos, duas correntes e três pontos altos. Uma corrente, mas no próximo bloquinho aqui, eita, próximo bloquinho nós vamos fazer novamente três pontos altos, duas correntes, mais três pontos altos. Então, veja como vai ficando, ó, já vai formando o tapete. Agora, nós vamos fazer uma corrente e vamos trabalhar os bloquinhos, ó, de três pontos altos. Uma corrente, mais três pontos altos. Uma corrente, mais três pontos altos. Uma corrente. Em cada bloquinho vazio, nós vamos fazer três pontos altos. Só nos cantos que vai ser diferente, tá? Nos cantos vai ser, ó. Agora aqui, ó, no próximo, vamos fazer o leque, que é três pontos altos. Duas correntes, mais três pontos altos. Uma corrente, no próximo bloquinho vamos fazer mais um leque, que é três pontos altos, duas correntes, mais três pontos altos. Eita! Então, veja como vai ficando o tapete, ó. Tá vendo? Já vai ficando a base, ó. Né? Agora vamos completar a outra carreira do outro lado. Uma corrente
E vamos no bloquinho fazer três pontos altos. Uma corrente no próximo bloquinho, três pontos altos. Uma corrente. E assim nós vamos repetindo, gente. Esse patapete aqui é para as meninas iniciantes que tá começando agora no crochê e ainda não sabe fazer aquelas flores, né? Com não tem ainda aquela saber até sabe, mas não tem aquela prática de fazer um tapete com flores, com. Então, para iniciar, ó, começar a vender seus trabalhos, ó. Só fazer esse modelinho aqui, muito fácil de fazer. Tapete simples e vai ficar bonito, porque olha a base dele, você tem uma ideia. Ó, já chegamos aqui no canto. Vamos contar as três correntinhas aqui, ó, e prender com um ponto baixíssimo. Então, vamos ver como que tá ficando, olha. Olha que tapete que vai ficar maravilhoso, gente. Tá vendo? Vai ficar muito bonito o tapete, ó. É? Então, vamos... Então, já fiz a volta todinha, ó, tá? Fechando. Agora, nós temos que chegar aqui no centro do leque. Então, nós vamos fazer pontos baixíssimos em cada ponto alto aqui do leque, ó. Pontos baixíssimos para chegar aqui no meio do leque. Aqui, eu vou subir três correntes. Três correntes e vou fazer mais dois pontos altos. Sendo dois pontos altos, agora duas correntes, nós vamos fazer o leque. E mais três pontos altos. Três pontos altos, ó. Tá? Uma corrente, tá? Aqui no espaço dos dois leques do cano, nós vamos fazer o bloquinho de três pontos altos. Ó, três pontos altos. Uma corrente e no próximo bloquinho nós vamos fazer ou no próximo leque nós vamos fazer outro leque que são três pontos altos. Peraí que puxou o fio. Ó. São três pontos altos, duas correntes e mais três pontos altos. Ó, três pontos altos. E assim nós formamos o canto do tapete. Veja, tá vendo? Agora nós vamos trabalhar uma corrente e os bloquinhos de três pontos altos. Aí, pessoal, é a mesma coisa. Aqui no canto também, ó, nos dois leques, nós vamos trabalhar esses dois leques com bloquinho de três pontos altos, tá? Eu vou fazer, vamos fazer então. Chegando lá, eu explico novamente, para não ter dúvida, que para as que estão começando é bem mais difícil. Para quem já sabe crochê é mais fácil. Então vamos fazer nos bloquinhos. Eu chegando no canto eu volto, ok? Então chegando aqui no canto, ó, uma corrente, já fiz a corrente, né? Agora eu vou para dentro do leque aqui, ó, fazer o leque que são três pontos altos. Três pontos altos, duas correntes e mais três pontos altos. Nós vamos usar duas correntes só aqui dentro do leque, tá? Fora disso, nós vamos usar uma correntinha só. Agora, uma corrente e no próximo bloquinho, três pontos altos. Ó, três pontos altos. Uma corrente... E no próximo leque, nós vamos fazer mais um leque, que são três pontos altos, duas correntes, mais três pontos altos. Assim, nós formamos o outro canto do outro lado do tapete. Ó. Três pontos altos, uma corrente e já vamos do outro lado do tapete fazer a carreira de bloquinho, que é
os três pontos altos com espaço de uma correntinha. Então, veja como vai ficando, olha. Tá vendo, ó? Aqui é o leque, os dois cantos, ó. Vai ficando assim, tá vendo? Agora, nós vamos trabalhar essa carreira aqui todinha de bloquinho. Chegando aqui, nós vamos fazer o mesmo procedimento, mas eu volto para ensinar. Então, volto aqui no final aqui, só pra gente unir, pra não ter dúvida, ó. Faço um ponto baixíssimo. E nós temos sempre que chegar aqui no meio do leque. Então, nós vamos caminhando com o ponto baixíssimo. Sempre que chegar aqui, nós vamos fazer esse mesmo procedimento. Vamos caminhando com o ponto baixíssimo até atingir o leque. E agora, nós vamos repetir a mesma carreira que nós fizemos aqui, tá? Onde tem leque, nós vamos fazer o leque, ó. São os quatro cantos, né? Dois leques. E onde tem o espaço vazio, fazer bloquinho de três pontos altos. E aí, nós vamos fazer mais três carreiras, ó. Já tem três carreiras circulares, ó. Né? No caso, com essa aqui é a quarta, mas essa aqui não é circular, essa aqui é a reta. Então, já temos, contando do leque, um, dois, três. Já tem três carreiras com leque. Então, nós vamos fazer mais três carreiras com leque, tá? Fazendo as três carreiras, mais três carreiras com leque, eu volto no final. Então, feita aqui as quatro, eu falei, tipo, pra gente fazer seis carreiras de leque, né? Mas aí eu pensei que a gente vai mudar a cor da linha. Então, nós vamos fazer quatro carreiras de leque, né? Cheguei aqui no finalzinho, eu vou subir aqui com o ponto baixíssimo, ó. E vou subir aqui três correntes, altura de um ponto alto, mais duas correntes de divisão e mais um ponto alto, tá? Duas correntes de espaço. Vou fazer mais um ponto alto aqui e mais duas correntes e mais um ponto alto. Então, nós vamos ficar aqui, ó, tá? Com três bloquinhos com espaço, tá vendo? Quatro pontos altos, né? Com as três correntinhas, forma um ponto alto. E aí, nós vamos fazer agora duas correntinhas, três correntinhas, melhor, fazer um ponto baixo no bloquinho. Três correntinhas e vamos aqui no próximo espaço fazer um ponto alto, duas correntes, mais um ponto alto, ficando assim. Três correntinhas, vou lá no próximo espaçozinho, faço um ponto baixo. Três correntinhas, vou no leque fazer a mesma coisa, um ponto alto. Duas correntes de espaço, mais um ponto alto. Duas correntes, mais um ponto alto. Tá? Nós vamos fazer igualzinho aqui, ó. Mais duas correntes e mais um ponto alto. Então, veja como que ficou, né? Já o nosso, nossa carreirinha. Agora, três correntes. Uma, duas, três. No próximo bloquinho, um ponto baixo. Três correntes. No próximo bloquinho, um ponto alto. Duas correntes e um ponto alto. Então, veja como tá ficando, olha. Então, nós vamos trabalhar esse mesmo jeito, desse mesmo jeito em todos, em toda a volta. Nos cantos, nós vamos fazer este mesmo processo aqui em cada canto, tá? E repetindo isso aqui a volta todinha, tá bom? Então, vamos terminar nossa carreira e eu volto no final. Agora, aqui, ó, eu vou fechar aqui, né? Com ponto baixíssimo. Tá? E vou cortar o barbante, cortar a linha, né? Que agora nós vamos mudar ela de cor. Nós vamos fazer ela agora na cor azul clarinho, ó. Tá? Já deixei ela laçada na agulha. Aqui, nós já vamos deixar esse fio aqui, ó, pra gente ir arrematando ele. Nós vamos prender aqui com o ponto baixo.
tá? Aqui eu vou subir duas correntes, com ponto baixo fica, né, a terceira corrente. E vou fazer aqui três pontos altos. Vamos trabalhar agora o ponto puff, tá? Três pontos altos, duas correntes, mais quatro pontos altos. Aqui é o leque do ponto puff. Esse tapete é muito simples, tá, gente? Muito simples mesmo. Eu tô fazendo ele pensando mesmo nas iniciantes que tá começando agora. Veja que ficou um leque de quatro pontos altos, que são, né, as três correntinhas, três pontos altos, duas correntinhas e quatro pontos altos. Né? Aqui as três correntinhas contam como ponto alto. Agora, nós vamos fazer o ponto puff nesse ponto. Quando a gente der a volta todinha, nós vamos fazer nesse ponto aqui, tá? Então, ele vai ficar para trás e fazer depois. Eu vou fazer só nesse aqui. Então, dá uma laçada na agulha, ó, passa por baixo do ponto. E vamos fazer aqui três laçadas, ó. Duas, três. Agora, vamos puxar tudo, deixando as duas. Agora, puxa as duas. Agora nós vamos pular essas duas correntinhas e vamos fazer o ponto puff no próximo ponto alto, que são as três laçadas, duas, três. Puxa. Agora aqui nas duas correntinhas nós vamos fazer os quatro pontos altos. Um, dois, três. Quatro, duas correntinhas e vamos fazer novamente quatro pontos altos. Três, então veja como vai ficando. Olha, tá vendo? Vai ficar lindo esse tapete. Agora nós vamos fazer novamente o ponto puff no outro ponto alto, que são três laçadas. Puxa três, puxa mais dois. Então, está, ó, olha como que ficou, né, o nosso canto. Agora, nós vamos trabalhar todo em volta o ponto puff, ó. Na próxima aqui, nós vamos trabalhar o ponto puff, ó. Três laçadas. Puxa os três aqui, agora mais quatro pontos altos. Um, dois, três, opa, e quatro. Duas correntes, mais quatro pontos altos. Agora vamos trabalhar novamente o ponto puff. Puxa os três, puxa mais um. Então, olha como vai ficando, gente. Olha, tá vendo? Ó, vai ficando assim. E aí, nós vamos trabalhar agora no próximo, ó, no próximo canto, já pegando o ponto puff, fazer um ponto puff aqui no primeiro ponto alto. Que nós não fizemos do outro lado, que nós vamos fazer quando nós chegarmos lá, dermos a volta, ó. Mesma coisa, o ponto puff. E vamos vir aqui nas correntinhas e fazer os quatro pontos altos. Duas correntes e mais quatro pontos altos. Voltando aqui, ó, no ponto, fazer o ponto puff, que são as três laçadas na agulha, puxa os três e agora faz uma corrente.
Agora, essas duas correntinhas aqui, a gente não vai trabalhar, tá vendo? Então, nós já vamos direto pro ponto puff no próximo ponto alto. Três, puxa duas, puxa mais duas. E vamos trabalhar agora os quatro pontos altos. Quatro, duas correntes mais quatro pontos altos. Tem mais um ponto. E agora vamos o ponto puff. Então, ficou pronto mais um canto. Olha aqui como que vai ficar lindo o nosso tapete, olha. Tá vendo? Então, agora, nós vamos trabalhar os pontos puff, ó. Igual nós fizemos aqui no meio, tá vendo? Eu vou fazer mais um pra vocês verem. Ó, aqui a gente não trabalha. Agora, ele vai pro próximo ponto, próximo vizinho. E vamos fazer o ponto puff. Um, dois... Três e fecha com corrente. Vai aqui no meio fazer os quatro pontos altos. Dois, três e quatro. Duas correntes mais quatro pontos altos. Muito fácil. Eita, a linha tá enrolada no novelo, aí toda hora tem que puxar o barbante. Ó, agora vamos fazer o ponto puff de novo. Um, dois, três, puxa, faz a corrente. E aí nós vamos trabalhar agora, pessoal, por toda a volta, tá? Fazendo esse mesmo procedimento que nós fizemos aqui, tá? Quando é aqui, nós vamos fazer só um ponto só com dois puffzinho aqui. Quando é o canto, nós vamos fazer todos, ó. Então, nós vamos fazer mais um, depois o canto é igual esse aqui. E vamos dar toda a volta. Quando chegar aqui no final, nós voltamos para trocar a linha, tá? A cor da linha e voltar com o azul, ok? Então, pessoal, é o seguinte, ó, eu fechei aqui já, né? Porque aqui ficou faltando um ponto alto puff, né? A hora de emendar aqui. Eu fiz, esqueci de gravar. Mas é a mesma coisa. A gente começou daqui, né? Ficou faltando esse ponto puff. Eu finalizei, cortei o barbante, ó, prendi aqui no leque, cortei a linha. Agora eu peguei a linha azul aqui no canto dos dois pontos puff. Eu vou fazer aqui três, quatro, cinco. E vou fazer aqui um ponto alto, tá? Vai ficar um vizinho aqui no meio. E vou fazer agora seis correntes. Três, quatro, cinco, seis. Vou vir aqui, ó. Vou pular aqui, ó, aqui do lado. Vou fazer um ponto alto, duas correntes e mais um ponto alto. Porque aqui agora nós vamos continuar fazendo os leques aqui embaixo, tá? A mesma coisa aqui de baixo. E não fique preocupado com essas seis correntinhas, porque a hora que a gente for fazer a próxima carreira vai ficar por trás, vai ficar assim, tá? Então vamos fazer mais seis correntes. Aqui, ó, tá vendo? Aqui no meio vamos fazer o Vzinho, que é um ponto alto, duas correntes. Mais um ponto alto, seis correntes, e vou lá no meio dos dois pontos puff aqui, ó, e vou fazer aqui o outro V, que é um ponto alto, duas correntes e um ponto alto. Então, veja como vai ficar, ó, né? Tá vendo? Agora.
Nós vamos fazer a mesma coisa, seis correntes. E lá no meio do aqui, ó, vamos fazer o V. Duas correntes mais um ponto alto. Essa carreira é muito fácil, ó, mais seis correntes. Seis. Lá no meio aqui, vamos fazer mais um ponto alto. Duas correntes, mais um ponto alto. Então, nós vamos trabalhar por toda a volta assim, ó, fazendo o V no canto. E entre um leque e outro do puff, nós vamos fazer um Vzinho com espaço de seis correntes, tá? Então, vamos fazer por toda a volta e eu volto aqui no final pra gente continuar nossas carreirinhas de leque, tá bom? Então, finalizei todas a carreira de V. Agora aqui eu vou contar, ó. Uma, duas, três. Aqui na terceira correntinha eu vou fechar aqui com o um ponto baixíssimo, tá? Vou passar aqui para dentro com o um ponto baixíssimo. Aqui eu vou fazer três correntes e três pontos altos. Agora nós vamos trabalhar com quatro pontos altos, tá? Porque a volta ficou mais larga. Para a carreira não ficar repuxando, tá bom? Então, vamos trabalhar o leque. Ó, fiz as três correntinhas e três pontos altos. Então, no total, quatro pontos altos. Duas correntes mais quatro pontos altos. Uma corrente. Aqui, ó. Tirei 50. Agora, aqui no meio desse leque aqui, nós vamos fazer, prendendo a correntinha, vamos fazer aqui quatro pontos altos. Um, dois, três, quatro. Uma correntinha. No próximo V, quatro pontos altos. Dois. Três, quatro, uma correntinha aqui no Vzinho, ó, pegando a correntinha de trás, fazer quatro pontos altos. E quatro. Uma correntinha no próximo V, quatro pontos altos. Que aqui na parte de baixo nós fizemos com os bloquinhos de três pontos altos e aqui o leque também. Mas como a carreira abriu por causa desse ponto aqui, então nós vamos precisar fazer. Esse ponto ficou tão grande, olha. Nós vamos precisar fazer com quatro pontos altos para não ficar aquela carreira repuxando, tá? Para ficar normal. Uma corrente aqui no meio, ó. Quatro pontos altos. Uma corrente aqui no meio, o leque. O leque fica sempre entre esses dois leques aqui para formar o canto, tá? Então, vamos fazer aqui duas, três pontos altos, quatro pontos altos, duas correntes, mais quatro pontos altos. Três e quatro. Uma corrente, vamos continuar fazendo, ó, entre o leque, dentro do leque, quatro pontos altos. Então, veja como vai ficar, gente, olha, tá vendo? A gente vai continuar novamente, ó, continuar fazendo os bloquinhos com o leque, tá? Ó, mesma coisa.
Vou ter que desmanchar isso aqui, ficou o um ponto muito largo, olha. Foi desmanche. Então, nós vamos trabalhar por toda a volta, tá? E no canto aqui, ó, no vizinho aqui no canto, a gente faz um leque e o resto de bloquinho de quatro pontos altos com intervalo de uma correntinha, tá bom? Veja que nos cantos a gente vai fazer o leque. Então, vamos trabalhar por toda a volta do nosso tapetinho e eu volto aqui no final, ok? Então, olha aqui como que tá ficando, gente. Olha o nosso tapetinho, que lindo que tá ficando, tá vendo? Olha, tá ficando super lindo. Agora, nós vamos fechar aqui a carreira, né? Com um ponto baixíssimo aqui na terceira correntinha. E eu preciso chegar aqui dentro do leque, então, nós vamos subir fazendo pontos baixíssimos. Cheguei aqui dentro. Vou subir as três correntinhas e vou fazer mais três pontos altos. Que agora nós vamos trabalhar com quatro pontos altos, né? Aqui a gente faz só três, porque as três correntinhas inicial conta como um ponto alto. Agora mais duas correntes, mais quatro pontos altos. Uma corrente no próximo espaçozinho do vazio aqui, ó, tá vendo? Vamos fazer os quatro pontos altos. E assim nós vamos repetir essa carreira igualzinha que nós fizemos, né? Terminamos agora. E, ó, onde tem o bloquinho, tá vendo? Onde tem o bloquinho vazio, ó, o espaçozinho, tá vendo, ó? Vamos fazer o bloquinho. E onde tem o leque, nós vamos repetir o leque. E aí, nós vamos fazer por quatro carreiras. Então, já fizemos uma, nós estamos na segunda. Então, vamos fazer mais duas carreiras. Depois dessa, mais duas, tá? Então, o total de um, dois, três, quatro. Quatro carreiras, quatro leque, tá bom? Quando fizer as quatro carreiras, eu volto para a gente fazer novamente esse trabalhinho aqui, ok?